Uma alimentação saudável e a prática de exercícios físicos é fundamental para você começar o seu dia bem. Por isso estamos aqui na Mônaco mais uma vez para falar de vida saudável. Esse dia é um dia especial promovido pela Mônaco, né? É verdade, é um dia da qualidade de vida promovido pela Mônaco. A qualidade de vida é um programa promovido pela Mônaco para que eduque os funcionários a ter uma postura para trabalhar. Já comece um dia com uma boa alimentação, que é o café da manhã. Isso é essencial para que o dia todo fique muito bem. Nós estamos com a técnica de enfermagem aferindo as pressões aqui, tanto dos funcionários como dos clientes, assim também como vamos ter palestra do Corpo de Bombeiro, vamos ter palestra aqui também com a PM para educar os clientes ao uso de capacete. Hoje o dia vai ser todo só de qualidade de vida para educar tanto clientes como funcionários. A Helenilde é técnica de enfermagem e também funcionária aqui da Mônaco. Está hoje aqui especialmente exercendo a função de enfermeira para tirar a pressão não só de funcionários, mas também de clientes que chegam aqui na loja, né? Os funcionários e os clientes da Mônaco. Qual a importância de ter essa medição periódica? As pessoas às vezes não se preocupam, mas acaba às vezes tendo uma surpresa, né? Realmente, porque assim, a gente não controla a nossa pressão. A gente tem que estar controlando diariamente a nossa pressão para não estar muito alta, para não acontecer alguns problemas, de ter que adoecer e acabar indo parar no hospital, entendeu? Por isso que é obrigatório estar verificando diariamente as nossas pressões, aferindo a nossa pressão diariamente. Estou aqui com o Josiel. Josiel, o que está achando dessa ação? É maravilhoso. É. Muito bom. Como é que está a pressão do Josiel? Então, vou verificar agora. Como é que tá? A pressão do nosso amigo Josiel tá boa, ela tá 11/9. Notícia boa, né? Tudo tranquilo. Notícia boa, tudo tranquilo, graças a Deus. Beleza, um bom dia e bom trabalho. Obrigado. Estou aqui com a Mayra Ribeiro, que é gestora de RH do Grupo Mônaco, especialmente hoje em Itapecuru. O que está achando dessa ação promovida aqui no município? Bom, nós estamos esse evento, né, promovendo para a qualidade de vida aqui no Grupo Mônaco, valorizando o que existe de melhor, nosso slogan, né? Então nós proporcionamos esse momento hoje aqui, né, para os nossos colaboradores, essa manhã de qualidade de vida. Você que anda muitos outros municípios, Itapecuru, na gestão aqui, na gerência da Carlete, junto com o Grupo Mônaco, está cada dia crescendo mais, né? Isso, a Carlete veio aí para somar com a nossa empresa, né? Está desenvolvendo aí um bom trabalho juntamente com o Grupo Mônaco. A Mônaco, ela tem qualidade, tem preço, tem novidades, participa de todos os eventos, manifestações culturais, religiosas do Maranhão e também tem um apreço especial para o funcionário.
de tratar bem, de cuidar bem e de incentivar esse funcionário, né? A Mônaco, ela honra muito pelos seus funcionários, ela valoriza o que tem. E o que a gente tem de melhor somos nós mesmos, funcionários da empresa. Parabéns mais uma vez para Mônaco, que está aí dando um show, né? Está cada vez mais na frente da concorrência. É isso aí, como sempre, dando um pulo. Não é só um passo, é um pulo bem grande na frente da concorrência. Valeu. Yeah.